novas informações sobre o trabalho do Corpo de Bombeiros do DF no Rio Grande do Sul. Hoje, no segundo dia de operações, 3 militares e 2 cães foram transportados pelo helicóptero até a Polícia Militar DF para Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul. O restante da equipe permaneceu em São Leopoldo, trabalhando no resgate em áreas alagadas, usando barcos e cães de busca. Até agora, os bombeiros do DF resgataram 49 adultos, 12 crianças e 19 animais domésticos. A força-tarefa vai ficar na região pelo menos até o dia 16 de maio.